Ô, de casa! Pode entrar pra dentro? Hoje no meu carro nem coube aí dentro. Oi? Meu carro nem coube aí dentro. Oi, ô, Zulu, bom dia, Zulu. Oi, Zulu, tá uma coleirinha linda. Não coube, não tem nem estacionamento pra mim? Ah, ele veio! Quem que é essa moça aqui? Que lindo! Que vergonha! Ele já veio filmando! Vai. As duas irmãs. Minha irmã! Irmã de tribo, né? Irmã de tribo. Que legal. Tá cobrando estacionamento. A gente tá cobrando estacionamento. Tá. E eu, vai dar abraço? Bom dia. Tudo. Ai, já começou a anotar no caderno? Você sabia que eu vinha, não? Não. Oi, Chico. Bom dia, Alexandrina. Bom dia, Chico. Sabia, Alexandrina? Ela sabia. Como que é? Que você sabia que ele vinha? Eu sabia. Eu não sabia. Né? Eu sabia. Ai, que legal. E ela conseguiu consertar a geladeira? Então, o Rogério deu um jeito nela. Chico, deu um jeito? Tá vendo, deu. Ele mexeu aqui no negócio e ela tá funcionando? E ela tá funcionando. É o Rogério mesmo. Bom dia, trabalhadores do Brasil. E aí, Chico? Beleza, tudo Chico? Tudo bom? Graças beleza. A Deus, Chico. Bom dia, Rogério. Beleza? Tudo bom? Oi, tudo bom? Você veio salvar a Alexandrina aqui? Deu um jeito, né? É, na força aí. Legal. Deram jeito. Na força, né? É. Isso aí, essa rapaz, aqui, isso aí. O Rogério fez um milagre ali, isso aqui cara. É varal, eles vão pendurar roupa aqui. Olha a ignorância. Mas eu ia achar que era mesmo. Não, é fio, não. Eles estão trocando. Eu não trocando um negócio fiação, desse cara. Que eu já faço varal. Vem, o Chico. Oi. O sério? Nosso amigo Rogério ali mexeu ali na geladeira, fez um grande milagre ali hoje. Aí, Valdomiro, quais são as novidades? Trocando a fiação da casa. Rapaz, fiação da casa, porta nova. Porta nova? É, olha lá, não viu não, é? Ah, na entrada? É. Não, é, a porta tava aberta, nem vi. Tô louco. Rebocou mais alguma coisa? O batente. Legal. Botamos uma caixinha nova aqui atrás. Caixinha de luz. Caixa de segurança, de luz, da energia. Tá ficando uma casa decente agora aqui, hein? O que mais que a gente fez? Rapaz, fizemos tanta coisa, eu e o Reinaldo aí, que eu falar pra vocês. E na terra? E na terra, Valdomiro? É? Na terra? Na terra é molhada, né, cara? Não mexeu. Não mexemos, não. Eu só dei mais uma desbastada aqui, ó. Não sei se tá vendo. Tem que puxar, acho que é isso, né? Olha, mas tem novo morador novo aqui. Tem. Aí, ó. Fiz o galinheiro da minha galinha, comprei. Opa. Mas, Valdomiro, você vai deixar a galinha presa? Tem que arrumar um cercadão maior pra ela, não é não? Por enquanto sim, né, Chico? É. É, por enquanto, é. Por enquanto, porque ela é sozinha, ela pode desguaritar por aí. Entendeu? Desguaritar é bom. É, ó. Sai vazado, como diz. Vamos ver o que as mulheres estão falando lá. Vai lá, Chico. Ô, Alexandrina, com essa zona aqui na sua casa, vai dar pra cozinhar ou não vai? Vai! Então pode falar agora. Essa zona, o jeito que ele falou. Ó, o Rogério tá trabalhando dentro de onde? Quem é o Rogério? O marido da Ana Padovani, gente. Ele veio passear e desde onde que trabalha. A minha filha até falou assim. Mãe, como que o homem sai do Rio de Janeiro, vem descansar? E a senhora foi o homem para trabalhar? Não acredito. Eu disse assim, não foi eu que coloquei. É que ele é esperto. Ele não para, ele é ligado 220. Parecido então, com você. É, ele não quando para. Quando não come demais, né? Quando não como demais. Não, mas eu como demais. É. Ele não. Ele, tá, ele disse que tá de dieta agora. Ah, é? Ah, então por isso que ele tá esperto. É os dois, né? Porque a Padovani, ó. Fica feliz. Não, mas aqui você não sabe. Tá muito alto. Né? O médico. Daí ele tá. Falou da berinjela. Então. O médico cortou tudo. Daí, a minha, pra completar a história, a minha geladeira deu problema. Uhum. É, descongelou, deu um apagão assim na luz, eu tava dormindo, deu um apagão na luz, aí não sei como que a geladeira foi... Não voltou. Não voltou, do apagão. Aí ontem, de noite, o Rogério viu que ela tava descongelando, e que descongelou toda mesmo. Daí eu disse assim, agora a gente, o que é que a gente vai fazer com as carnes? Vai... Comer. Retalhar e pôr no sol. Não tem sol, não tem vai sol. Secar. Pode crer. Então a gente vamos fazer uma comida. Aí como você falou, a gente falou que ia fazer a paeja, né? Uhum. Só que a paeja tá faltando carne de vaca.
Não, mas faz sem carne de vaca. Faz sem carne de vaca. É, a gente vai fazer tem. Com frango, carne de porco já e tá linguiça. Nossa. E os legumes que você trouxe. Legal, legal. Né? E tem arroz, a gente vai fazer assim. É, tá a gente bom. Vai fazer assim. Beleza, então. Beleza? Então nós vamos fazer uma paella à moda da Alexandrina. A moda da Alexandrina, doida igual ela. Lembra bem que é a moda da Alexandrina. Da Alexandrina. É. Não é a paella verdadeira. É, é uma paella pra não perder a paella. É a paella da falsa baiana. Da não, falsa... É a paella falsa da baiana. Da falsa da baiana. A paella de socorrer a geladeira. Socorrer a geladeira. Mas escuta, já tá tudo aqui? Isso então, aqui é a carne já tá descongelada? Já tá descongelando essa daqui, olha. Que, uh-huh. que ela não congelou. Agora o Rogério. O Rogério mexeu lá numa pecinha, e que agora ela tá começando a congelar. Ressuscitou. Tá ressuscitando a geladeira. Ah, mas era só o congelador que tava estragado? Não, era ela toda. Inteira, né? Ela era inteira, Beleza. Parou ela inteira. Beleza. Mas o Rogério, como é inteligente, a gente tá falando pra ele não ir pro Rio mais não, ficar por aqui mesmo. Ah, já tem até lugar pra ele ficar, né? Ela faz toda a reforma da casa. A outra não é interesseira, né? Não. Aí eu disse a ele que a gente vai fazer uma... Comunidade. Não, aquelas coisas que tem, assim, aquelas casinhas. Um chalezinho. Um chalezinho e ele já fica ali no chalezinho. É, a Ana Padovani faz o sabão. É. Vende. Pois é, vende. E ele vira seu empregado aqui na casa, né? Não, ele não vai ser meu empregado. Ele vai ajudar a fazer as coisas aqui. Ah, você não vai pagar ele? Eu não tenho dinheiro pra pagar pra ele. Você acha que ele vai ficar aqui sem receber nada, Alexandre? Não, não, mas exatamente. Ele já é aposentado. Ah, já aposentado, então tá bom. Amor, cadê a lembrancinha da Padovani? Tem lembrancinha? Tem, mas vamos dar depois, só. Porque senão agora nós estamos na receita, né? Né? Mistura então, tudo aqui. Daí vamos lá ver o que é que a gente tem pra fazer a paella. Tem. Entendeu? Tem. Vamos, vai, me fala o que, vamos que tem. Vamos ver. Hoje tem de tudo aqui. Tem eletricista, tem o almoço que tá arrumando televisão. Porque a Alexandrina também não aguenta mais ficar sem televisão. É? É. Ah, porque ela tá pondo a sua antena para fora? Tá pondo a antena lá em cima, é. Ah, então hoje é dia. Ele não dá pra ficar. Não dá pra ficar mais sem televisão, porque eu perdi o sono. Ontem de noite eu perdi o sono, procurei a televisão, tava longe. Ok, isso é a carne de... É, aqui branco, é, né? É coxa e sobrecoxa. E os legumes você vai botar o quê? E os legumes, o que você trouxe, eu vou pôr. Eu só trouxe cenoura, cebola e pimentões. Eu também, como já é falso, eu posso pôr abóbora também no meio. Pode. É, isso. Eu ponho abóbora no meio, eu tenho abóbora aqui. E no fim faz um arroz e mistura com tudo. E mistura com tudo, é. Beleza, então, paella da Alexandrina. Da Alexandrina. Deixa eu pôr o limãozinho aqui. Zulu, você não tá no meio da paella não, Zulu. Eu não vou pôr o Zulu na paella. Ele já, tá, ele já tá feliz já. Quem não quer tomar café? Eu vou tomar chá. Ah, Chico, você quer? Não, eu tomo um chazinho também, também depois tomo um banana agora. Lá. E se não tem limão, pode botar vinagre? Pode pôr limão, pode pôr vinagre. Mas como aqui tem muito limão... Vamos economizar no vamos vinagre. Vamos economizar no vinagre. Porque no, o vinagre precisa comprar e o limão não precisa. Agora aqui, deixa aqui um pouquinho. Eu vou deixar passado o fio ali. É, depois eu vou passar aqui. Agora vamos ver, vamos cortar. Que carne é essa? Essa é o aqui corpo? Aqui é a carne de porco, é. Eu vou cortar os quadrinhos. Isso aí precisa botar no limão também, não? Eu ponho. Vou cortar os quadrinhos assim. Ó, eu ponho o limão. Eu botei 20 pro chuveiro. Aqui é um ninhozinho de passarinho. Esse aqui. Eu saí lá fora e achei esse ninho de passarinho. Daí eu trouxe ele. Será que ele beija-flor? Eu acho não, que é, porque... Eu acho que o beija-flor ele faz um ninho como se fosse acolchoado. Qual que é o ninho que, é, que a dona Cida ensinou a simpatia pra beija-flor. Parar de viver? É de beija-flor, é né? É de beija-flor, mas eu acho que esse, por ele ser pequenininho, acho que é de beija-flor. É que eu acho que o beija-flor ele faz um canudo assim. Ah, é? Com um monte de coisa meio... Uh-huh. Que nem algodão, paina colorida, tá. Teia de aranha. Ah, tá. Tem que fazer um DNA. Pergunta pro Valdomiro, ele deve saber. Agora a calabresa, a linguiça, também. Já pode pôr pra fritar, né, de repente, antes de cortar os legumes, né?
Porque os legumes vai depois, é, será? É, os legumes vai depois. Mas tem uns que tem que cozinhar, né? O milho, você trouxe milho? Esqueci milho. Era pra trazer, né? Era que eu falei pra você. Já foi. Ele não comprou o milho e o que tinha lá em casa, que tinha, uh-huh, eu cozinhei tudo e deixei pra comer com milho, sabia? Não, eu esqueci. É. Esqueci muita coisa. Deixa eu ver se tem. Se escuta, tem. Não dá pra acender o fogo já? Não tem. Já, não. Deixa eu ver se eu tenho milho de latinha. Ok, então a cenoura você vai dar uma pré-cozida? É, eu vou dar uma pré-cozida na cenoura. Porque você acha que a cenoura é dura, né? É, cenoura é dura. Você não quer botar as carnes já lá? Será? Será que não vale a pena? Rapidinho aqui, eu já ponho para ir cozinhando a cenoura, porque a carne chega a ser mais fácil do que a cenoura. Ah, é? É. Daí quando eu for a cenoura, ela já está pré-cozida. É rapidinho aqui. Engraçado, para mim cenoura dava para ser até crua. Não. Você sabe que a impressão que eu tenho? Quando cozinha a cenoura, ela perde, sabe? Assim, a vitamina, as coisas, né? Sei. Não, mas para não perder a cenoura, a vitamina da cenoura... Você joga água lá dentro. Depois. É, isso. Agora ficou bonito, viu, essa cena. A cozinheira também tá bonita, não tá? Nossa, nem tinha reparado na cozinheira hoje. Tem tanta coisa acontecendo aqui. Olha, eu tô com um brinco que chama Mungulu, que é da Bahia, viu? Mungulu? Mungulu. Não é Mulungu? Como é? Mulungu? Mulungu. Ou Mugunlu? Mulungu. Olha lá, ó. Você vai cortar em pedaço grande, então? É, aqui, ó. Não muito grande. Aqui tá bom, ó. Uh-huh. Como que é. Entendeu? Tô gostando que você não tá usando nem tábua, né? Prática. A Alexandrina é doida. Olha lá, deixa eu pegar. Não, não precisa. Ah, tá. Pensei que você ia pegar a tábua. Não. O prato. Põe eles aqui pra lavar. Daí eu já ponho ali pra ir cozinhando. Cozinhando. Aqui, pra lavar. Ô, Vladimiro, já que nós estamos aqui na pia, você tá aqui do lado, da outra vez que eu tava filmando, eu pensei uma coisa. Posso encomendar uma lâmpada aqui em cima pra ficar assim, bem em cima da pia? Mais claro? É. Pode! Pode? Pode! Você tem direito de fazer o que você quiser, meu filho. Aqui você manda. Não, porque daí vai melhorar muito a qualidade dos vídeos. Ah, sim. Entendeu? É só botar uma lâmpada mais forte. Uma lâmpada mais forte, não. Uma lâmpada aqui em cima. Tá bem legal. Em cima da pia. Ai, eu quero. Porque facilita muito pra quem tá cozinhando também. Aham, pode. Até pra lavar louça. Pra lavar louça, porque daí dá pra ver a sujeira bem. Nossa. Ótima ideia. Obrigado, viu, Chico? Ó. Valeu. Agora tem que falar também com o eletricista. Alexandrina, não é por nada não, mas tem o fogão ali, tá aceso lá. Você não quer cozinhar isso aí lá? É. Você não quer sujar a panela? Não, eu vou pôr. Vai pôr. É, você sabe que eu tinha esquecido desses detalhes? É, mas eu não esqueço não. Não, Chico, eu adorei a ideia da... Tá faltando alguma coisa aí, né? Eu já sei aqui. Achou? É. Oh, pronto, é já economiza, filha. Pois sabe é. Por quê, Alexandrina? Uhum. O gás tá caro. Isso, o gás tá caro. Cabe, tem que ter no de trás. Acho que cabe. Não, porque eu vou pôr o tacho. Ah, você já vai pôr o tacho? É, aqui ele vai cozinhando. Deixa eu. Agora, Chico, eu não consigo. Eu que vou ter que ajudar, hein? É. Vamos lá. Ué, não caia, Chico. Gente, é pesado, segura aí a câmera. Pega, amor. Não, pode, mas agora é pesado. Eu que sou mais alta. Mas tá filmando, Alexandre? Tô. Tá filmando, Alexandre? Tô filmando, Chico. Toma aí, agora pior que a minha mão ficou cheia de óleo agora. É sério? Ai, agora lave sua mão. Não, vai lá, vai lá. Eu vou passar na roupa mesmo. Ave Maria. Ah, eu não tenho paciência de lavar roupa, uma mão, não. Depois vamos. É. Eu vou. Você já vai lavar isso aí, não? Eu vou. Vou lavar porque ele tá muito pegado de óleo, peraí. Ah, da última vez, né? Não, não é. Ele lavou e passou óleo pra não enferrujar. Ah, pra não enferrujar, é, tá. Passar óleo pra não enferrujar. É uma boa mesmo. É, agora só passar uma água com sabão, né? É. Só. Eu sei. Só água com sabão, é. Só água com sabão, só.
E a bucha? É, pode ser, passa uma buchinha, fica bom. Mas tem uma turma que também lava e coloca no fogo pra secar. Daí ele fica bem sequinho, né? É. Não, se você virar de boca pra baixo, no cima do fogo. Isso, é. Ele também segura, né? É o que basta. É, porque daí evita de ter que lavar na hora que vai. Pronto. Mas já é isso só. Não, passei um óleo justamente pra isso, pra não enferrujar. Pra não enferrujar. Ó, passou uma aguinha, pronto. Vira de cabeça pra baixo lá, pronto. E é só do lado de dentro, né? Porque lá de fora. É, do lado de fora não precisa. Se passar um pano seco, você passa. É, eu vou passar. Do contrário, você vira a cabeça pra baixo. Ué, mas esse aí vai secar sozinho no fogo. Não, mas é que eu vou tirar metade da água, não dá mais. É que tá. É, com excesso, ó. Mas se quiser virar de cabeça pra baixo, ela seca não, mais rápido. Não, não precisa, porque já tá secando. Mas ela, não, ela vai ainda jogar gordura em cima? É, eu vou jogar um pouco de gordura, vou jogar o tempero aqui. Vai demorar ainda, né? Ainda vai demorar. Agora tem uma galinha aqui que come isso aqui, ó. Ah, eu vi que vocês têm uma galinha presa, né? Aham. É porque a gente vai, quando a gente era acostumar primeiro, e arrumar mais outros amiguinhos dela pra ela poder soltar. O Valdomir falou assim, não, ela vai... Ah, você vai mostrar, você vai dar pra galinha? Pera aí, eu vou filmar você então, filho. Vamos lá. Ô, louco. Valdomir. Mas cuidado, você não cair aqui, viu, Chico? Não, eu não vou cair. Não, hoje tá seco. O carro do... Pera aí. Olha. Vamos comer, Chiquinha? Chiquinha? É. Ela chama Chiquinha? Ela chama Chiquinha. Obrigado, é minha homenagem? É mesmo, eu não sabia que eu tinha. Eu agradeço, viu? Eu esqueci que o seu nome era Chico. O Chiquinha, a Chiquinha é galinha mesmo? É, né? Então ela vai botar ovo, vai ser. Ela vai. Aí Chiquinha comendo cenoura, pode não, vai dizer, cara. Não, mas ela é porque ela é galinha da Alexandrina. É, a minha galinha, ela come. Ela vai botar ovo com gosto de cenoura já. Mais vitaminado. É, ovo vitaminado. Eu esqueci que o nome dela era Chico. Tava que eu não lembro. Ai, meu Deus do céu. Que história é essa? Só pode ser a Alexandrina mesmo. Vamos lá? Próximo passo? Próximo passo? Ah, vai botar as carnes lá? É. Primeiro frango. Gordura de porco? É, gordura de porco, olha, não, é gordura de porco. Isso aí é quando você vai guardando? É, eu vou guardando. Da fritura sua? É, é. Eu fritei outro dia, foi assim? Ah, e guardou. Daí eu guardei aqui. Uma hora eu vou usar, porque o Chico vai estar aqui. Ah, você só usa quando eu venho? É. Não acredito. É. Ó, eu vou pôr esse sal. Aqui não vou pôr muito, porque ainda vou pôr nas outras carnes, tá bom? Ok. Você vai fritar separado? Vou. É melhor, né? Cada uma, porque elas têm tempo diferente. Elas têm tempo diferente. E aqui eu vou, enquanto tá fritando lá, eu vou pôr um tempero baiano, ó. Legal. Depois, se precisar, eu ponho mais. Mais. Colorau também? Colorau também. Ó. Olha que bonito, gente. Isso. Agora aqui. Aqui. Olha que bonito, ficou. Essa colher não é muito grossa, Alexandre, para virar? Não. Não? Não. Eu gosto dela porque ela é funda. É. Se tivesse uma tampa, era legal isso aí, né? Isso aqui já tiver uma tampa, né? Eu acho, é, porque aí... Que seria, amor? Não sei. Eu vou achar uma tampa ali de outra panela. Pode ser até de metal, um negócio de metal alto, né? É. Pra dar uma cozinhada antes.
Então. Eu tinha procurado aquelas de vidro, que eu já vi grande. Nossa, mas é muito grande, mas de vidro. De vidro. Mas de vidro é ruim porque elas têm borracha, sabe? É, é. E aí esse negócio é muito quente. Então tem que ser uma de panela, mas que seja altinha, né? É, eu acho uma de alta, é. Vou achar uma tampa aqui. Vamos ver a bagunça da Alexandrina. Ave Maria, aqui tá até arrumado. Tá arrumado agora? Uhum. Cadê a panela que tem a tampa? Aqui tem essas formas, será que não serve? Ou não? Não, peraí. Achei! Ah, não. É essa? É essa aqui. Achei! Deixa eu ver se a Alexandrina procura que não acha. Ah, ela, esqueci que ela tem que lavar. É, ela não vai cobrir tudo, mas... Não, mas vai ficar bom. É melhor do que ficar... Melhor que nada, né? Tem que lavar, né, Kiko? Claro. Tudo tem que lavar. Tudo tem que lavar. Fiscalização. Vamos ver como é que tá. Agora pôr só mais um pouquinho de ar. Então, aqui, ó. Aí faz assim, ó, ó, no queimadinho. É, no queimadinho, que é pra esse queimadinho. É, e pra lá. Aqui não pode pôr muito, é porque aqui mesmo eu vou pôr a carne de porco. É. Entendeu? Mas você vai tirar o frango? Eu tiro o frango ah. E ponho a carne de porco. Aí depois eu tiro a carne de porco e ponho a linguiça. Filmando, Chico. Opa! É o que eu mais faço. É filmar. Nem ferveu ainda? Nem ferveu ainda. Ah, mas ele não vai cozinhar? Esse negócio não vai cozinhar no... Vai, mas é melhor ir não cozinhar aqui, porque o arroz e as outras coisas cozinha mais rápido, sabe? É. E a cenoura... A cenoura demora mais. Olha um chuchu aqui, Alexandrina. É, você achou aí? Hã? Ah? Você achou aqui? Ai, que delícia. Esse chuchu, eu deixei aí que era pra... Deixa ele nascer. Não, ele nascer esse olhinho aí. É. Vou pôr mais um pouquinho de tempero aqui nessa carne. Que é pra nascer esse olhinho aí pra eu poder plantar mais um. Já tem plantado ali. Ah, já tem um. Tirar a carne, mas você pode misturar na outra, juntar com o frango, não pode? Não, é bom pôr separado. Mas por que você não vai cozinhar tudo no arroz depois? Não, mas daí eu vou pôr por parte. Entendeu? Não. Você não entendeu? Não, sou meio lerdo. Tô achando. Eu vou... Não, você não vai cozinhar tudo dentro do arroz? Pô, mas depois... Você quer mostrar bonitinho na hora de colocar? Isso, né? Ah, você quer fazer igual na televisão, né? Ah. Entendi, tá, igual na televisão. É que eu já sou daqueles assim, bota tudo na mesma panela pra não ter que lavar mais coisa, né? Ah, não, não importa. Ok, agora nós estamos tirando a carne de porco. A carne de porco que vai fritar o linguiça aqui. Aqui fica. Opa, opa, opa. A linguiça.
Sempre um pouquinho de óleo a mais, sempre, né? Sempre um pouquinho de óleo, porque pra não... Óleo não, gordura de peixe. É, pra igualar o calor, né? É. Senão queima embaixo. Isso aí vai derreter, Alexandrina. Ah. Eu vou pegar um garfo. Louco, isso, mas isso aí vai cozinhar dentro do arroz. Mas nem assim. Essa cenoura, eu acho que ela tá passada, ela tá meio daquela... Tá meio murcha. É, é? Não, é, não, murcha não, ela, como demorou pra colher, ela começa a endurecer já. Então, ela tá dura. É. Mas é bom exercitar a dentadura. Não é tanto. Vai que mastiga a cenoura por lá e a dentadura também. É, né? Não é bom? Não vamos repetir a... Não. A dentadura que voa. A linguiça aqui frita mais rápido, viu? Alexandrina, depois... Alexandrina, depois que você... Ah, deixa eu tirar isso aí, é. Eu vou pôr cebola aqui. Ah, você vai fritar as coisas aí. É, eu vou pôr cebola. Aí depois que eu fritar a cebola, eu ponho um pouco de pimentão, um pouco de tudo. Tá. Aqui. Tomar uma salsinha, que eu ponho a salsinha, a gente põe por isso. Ah, só depois que estiver pronto o arroz, né? É, é. E depois que eu misturo o milho. Será que vai caber tudo daí? Eu acho que vai. É, vai porque as coisas murcham, né? É, é. Vai ficar tudo na beirinha, né? Na beirinha, né? Mas vai dar. A porta vai do... Ah, meu Deus! Vamos lá. Vai tirar a linguiça já? Tô. É fininha, né? É, é fininha. É. Como ela vai cozinhar? É, aqui já deu, ela vai... O Valdomiro tá passando mal, Alexandrina. Você quer um? Olha lá. Tá com fome, coitado. Olha lá a cara dele. Ele tá falando se eu quero um, né? Você quer uma? Isso era pouco, é bobagem, ele quer muito. Não dá, então, uma. Ele vai te dar. Vem, Valdomiro, vem. Eu ia dar, mas vai sair. Agora não tem direito mais nenhum. Ele vai te dar lá. Pronto. Vem, rouba, porque ela não vai dar mais. Não, rouba, porque ela não vai dar. Olha o beijinho. Cadê o beijinho? Aí, ó, enquanto você... Nossa, que tá beijo mais murcho. Que graça. É, aí eu tô me queimando aqui. Muito boa. Muito boa, sabe? Você não tem ninguém aqui por perto, né? Ei, parece que não tem ninguém com fome aqui. Vamos, moço! Vamos comer, gente! Vamos comer, gente! Ai, vamos comer! Não, tem que esfregar na mão e passar. Ah, aqui, ó. Vou ter esse sucesso. Aqui, ó. É, porque aqui tudo aqui, é. Daqui que eu esfrego. Eu vou pôr o meu porque eu vou mostrar ali de gostoso. Ah, não, espera, Adriana! O quê? Eu vou tirar foto antes que a Alexandrina faz uma bagunça na panela. O teu meio. Obrigada. Bota o meu então. Vamos. Acho que eu tinha que ser fotógrafa. Gente, vamos lá. Agora vocês podem. Não, não dá pra filmar, então eu vou tirar foto. Agora vocês podem ir. Vamos lá. Cara, como que é isso? Ah, gente, gente, depois dessa paella. A paella da Alexandrina que ela inventou. Eu vou tirar viu? De dois lados, tá? Tá. Agora eu vou tirar pra cá.
Gente, tá uma delícia. Eu faço em casa que vocês vão adorar, ó. Escuta, o arroz cozinhou? O arroz cozinhou? Cozinhou. As carnes também? Também. Ô, Rogério, vem almoçar. Vou almoçar. Vem almoçar primeiro. É. Chama seu marido. Ah, tirou de mim. Olha aqui. Olha o marido aí. Ah, tá aqui. Olha o marido aí. Eu achei que era um outro moço que tava aqui. Um moço, o que é que tá com... Tá almoçando? Tá gostoso. Vamos, moço. Vamos comer essa comida, vai. Tá arrumado. Ele tá até entalado ali, ó. Uhum. Falou que tá chique, Alexandrina, essa comida. Muito bom. Tá bom. Nem comeu ainda, já tá falando que tá bom. Só o cheiro tá bom. Muito bonito, tá? Não fala isso, que lugar tá aqui. Por quê? Saí da dieta hoje, hein? Por quê? Muito bonito? Saí da dieta, é? É, tá na dieta. Olha, hoje de novo, hein? É, hoje de novo. Mas não, mas você trabalhou muito, você merece. Você merece, Rogério. Ele pegou o pratinho pequenininho pra fazer de conta e continuar a dieta. Não, esse pratinho que é o bom, esse que é o bom. É? Gente, tem comida... um banquinho ali. Minha comida é duas colheres de arroz. Olha, eu tô gostando do tamanho do prato do Valdomiro. Você viu que delícia? Esse é um prato. Tá puxado, né? É um só também. Dá. É, se não fosse o tamanho dele, dava. Nossa, dava pra bem bastante. Se fosse gente, eu, dava isso, pra esconder atrás do prato do Valdomiro. Ah, não foi nada. Eu boto meus dedos na frente. Meu dedo tá do jeito do tamanho da sua fome? Tá, deitada cara, ou de pé? Muito bom. Muito bom. Então faz, né? Deitada. Olha, Alexandrina. Nota 10 pra Alexandrina, viu? Essa paeja. Paeja? Paeja, é. Paeja ficou delícia. Paeja baiana. A cenoura tá ótima, Andrina. Tudo cai no meu também. Eita! Mas nada repulso, eu como tudo. Muito bom. Nossa, o arroz tá maravilhoso. Ficou bom? Como? Tá bom, seu João, o que é que tá achando? Tá ótimo. Viu? Arroz. Vai ter um desconto de 50% agora. Arroz. Eu vou comer linguiça do Rio de Janeiro. Tá ótimo, viu? Bem colorida a comida, bonita. Muito boa mesmo. Boa. Eu tenho que dar opinião aqui. Você? É, não falei nada ainda. Falou um monte de coisa. Não. Pessoal, vamos explicar a história desse prato aqui. É o seguinte. A geladeira da Alexandrina ficou com preguiça de trabalhar e descongelou tudo, né? Uhum. Daí quando eu liguei pra ela hoje, ela falou assim, vamos pegar todas as carnes e vamos fazer, porque senão vai perder, né? É. Daí eu dei a ideia de fazer essa paella no disco de arado. Acontece, bom, graças a Deus a geladeira voltou a funcionar, o Rogério salvou. Graças a Deus e o Rogério, né? Aí é o seguinte, nós fomos fazer no disco do arado, só que o disco do arado, ele é baixinho. Então, pra cozinhar o arroz, deu um certo trabalho, né? Uhum. O jeito que a gente fez é esse jeito mesmo, tá certinho. Só que tinha que ser um pouquinho mais alto esse disco de arado, pro arroz não ficar espalhado na lateral e a gente teve que ficar mexendo. Porque aí cozinhava ao mesmo tempo o arroz todo, né? É, cozinhava tudo ao mesmo tempo. Mas, olha, Alexandrina, valeu, porque a nossa gambiarra deu certo. Deu certo, isso. Parabéns. Ficou muito gostoso. Nota, né? 10 pra mim e pra você. Obrigado! É bom pra ensinar que quem não tem cão casca com gato. Não e é quando verdade? A gente quer, sempre dá um jeitinho e a coisa acontece. Dá pra fazer numa panela grande também isso aí. Que fosse larga, né? E alta. Aí dá pra fazer do mesmo jeito aí. Se tiver tampa é melhor, porque o arroz cozinha mais por igual. Uhum. Certo? Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa. Vocês vão adorar. Daqui a pouco tem os presentes e os abraços. Tá repetindo, amorzão? Pois é, pra vocês verem como tá ruim, Chico Abelha está repetindo. Uhum. Nunca fala que tá ruim, fala sempre que tá bom, nem pra brincar. Não, pra saber que é o contrário. É. Falar que tá ruim é porque tá bom. É palavra que não pode falar. Tudo que eu falo é o contrário, gente. Vocês pegam, viram do avesso, aí vocês vão entender. Não, fala sério. Fala que tá tudo maravilhoso, gostoso. Entendeu? Pra boa entendedora, a palavra do lado avesso basta também. Gente, hoje a Alexandrina não vai dormir hoje depois não. Do almoço, nem se ela comer 3, 4, 5 pratos. Eu já comi. Só porque tem televisão. É. Ela
zoinha dela vai ficar assim, ó, vendo televisão. Não, mas às vezes o ladinho da televisão mesmo eu dou. Ai, pra mim a televisão é que mais gostoso ainda de dormir. Não é de dormir? Eu adoro. Não sei barulhinho da televisão. Então é por isso que vocês gostam de televisão, gente? Então, porque pra às dormir? Vezes a gente tá lá quando pensa que não. Agora que eu entendi porque elas gostam tanto de televisão. É, mas eu gosto de assistir o Padre Sertanejo. Aí você dorme mais depressa ainda, né? Aí eu não dorme. Aí eu não dorme. Aí ela não dorme. Aí eu não dorme. Que eu fico olhando ele. É porque ele canta muito bem, ele né? Ele canta muito bem, ele rebola muito bem. O padre canta e encanta. Encanta! Eu vou dormindo. O Valdomiro, você tá ouvindo? Ele já tá acostumado, Valdomiro. Pode desligar, mano? Pode, pode. Então os abraços, gente. Tchau, vamos pros comerciais. Mua. Prontinho? Bom, depois de uma paella improvisada, que tava muito boa, gente. Faça na sua casa. Delícia. Pode fazer, que essa tá aprovada. Você tá me vendo? Tá, é porque você é não aqui. Enxerga lá. É, pode mandar. Eu tô te vendo. É. Mas tem uma... Ah, não, tá atrás dela. Então, gente, hoje nós temos a presença da famosa Ana Padovani. É. Que veio... Veio aqui na pela casa. Pela terceira vez, né? É, pela terceira vez. Pô, falando nisso, Alexandrina, tem gente falando assim, pô, mas a Alexandrina, a casa dela vai virar uma pousada? É verdade isso ou não? Ah, pode ser, né? Eu não gosto. Pode vir, quem quiser vir, pode vir. A gente vai estar de braço aberto para receber vocês. Pode ser uma pousada, não importa. Vocês ajudaram a construir, pode vir ajudar também. Legal. Pode vir passear. É aqui, é o cantinho do céu que vai receber vocês todos. De braços abertos, assim. Nós abraçando. Então, gente, a casa da Alexandrina, não importa o nome, pode ser a pousada. Pode ser a pousada. Vai continuar sendo o que vai é. Vai ser quando... É a casa da Alexandrina. É a casa da Alexandrina. É a casa da Alexandrina. Que tem comida, que tem pouso e tem amor. Tem tudo. Né? Muito e alegria, amor. E alegria. Muito amor de vocês. Alegria. Muita bênção de vocês. Que vocês abençoam a gente também. Então, eu quero que seja assim. Muito abençoado por mim, por Deus e por vocês também. Tá bom? Resposta para vocês que queriam que virasse pousada. Pronto. É, pode vir. Bom, gente, o que nós... Ah, então, nós temos um presentinho para... Pra Padovani. Pra Padovani. Ai, que gracinha. Para adoçar a sua vida. Adoro! Obrigada. É um artesanato e os bombons. Posso levantar da pode, pode. Um abraço. Quem que fez essa peneirinha? Não, abaixa aí, senhora abaixa, tem que abaixar. Não, não é o vento. Agacha, mas não vai aparecer, agacha que não vai aparecer. Não, mas vai aparecer só a bunda, só. Ai, a do Fanny, você não. Tem que agachar. Agacha. Assim. É assim. Ah, eu também. Fica agachado, fica agachado. Aqui, ó. Ai, obrigada, hein, gente. Gostei. São Luís. Ai, eu vou lá que eu quero fazer uma coleção da peneirinha ali na minha cozinha quando tiver pintado. Ah, vamos ver se eu achar eu trago pra você. Ai, que gracinha. Você quer uma coleção assim, pequena pra grande? Pequena. Ai, adorei, amei. A gente fala com ela. Nós vamos encomendar pra ela. Eu posso dar? Eu posso dar? Pode. Mas só que, Adriana, dessa vez... Ah, o presente é seu? Ah, depois... pode. Não, pode dar agora. Tudo não. Pra... Mas aqui, é pra você e é pro Chico, porque é pra casa aqui, ó. Não, mas fala pra lá, ué. Pra gente, lá. Isso aqui é pra Adriana. Abaixa. É, ó, Ana Padovani tem uma fábrica você de sabão. Você já pega o... É, então. Já pega eles tudo lá, Ana. Eu trouxe pra mostra. Adriana e o Chico. Esse aqui o Chico ama, porque é esse cheirinho ele pega... Não é suco, não. Não é suco. Não, pega não é verdade toda, não. Não, pra mostrar, daí você amostra. Ai. Você amostra. Ai, espera. Você amostra. Aqui é o sabão. Esse aqui é o sabão. Tem que abaixar, né? Tem que mostrar. Gente, meu joelho. Mas não vai aparecer. Ah, tem que ah você joelho. Tem problema no joelho. Aqui, ó. Sabão... Nossa Senhora. Em barra. Gente do céu. Pelo peso, isso aqui é sabão pra durar um ano. Não, tem tanto assim, não. É porque é pesado. É porque eu já não aguento. Olha aí, ó, pros dois. Olha nossa, que bonitinho. Gente, olha que sabão maravilhoso. Olha o sabão da Ana Padovani pra Chico gente, e gente, sabão e é maravilhoso. Sabão da Padovani é maravilhoso. O meu guardei, é o meu tá guardado. Não, agora não precisa, já gente, tá guardado. Gente, nós somos super chatos com sabão e a gente adorou esse sabão.
A gente sempre procura os sabões que lavam melhor e que não machuca a mão. É. E esse aqui, ó, nota 10. Maravilhoso. Você vende isso aí também? Eu vendo. Mas só no Rio, né? É, no Rio, vendo na... Pelo correio. Pelo correio. Pelo correio também? Vende pelo correio? Ué, mas tem que ser grande quantidade, como é que faz? A dona, então, aí a dona Cida vende pelo correio. É. Eu vou botar o número da Ana Padovani aqui, esses dois números que estão aqui. Quem quiser encomendar pra ela, ó. A portuguesa tá querendo. De Portugal? De Portugal. Gente, deve ficar uma fortuna. Ah, então, aí como é que faço, né? Aí deixa eu te falar, isso aqui é pra casa de vocês. Aí, Ana. Obrigada, Ana. Adoro, Ana, eu adoro, eu adoro. Presente pra nós, a gente merece. Importa. Esse aqui é pra Adriana. Ai, Padovani. Obrigado. Olha lá, o Valdomiro também ganhou. Ganhou um brinco? Primeiro. O Valdomiro ganhou também. Ele ganhou um brinco? Não, ganhou. Não, ganhou camiseta. Ah, Padovani, muito obrigada. Aqui, é só gente. Um carinho, gente. É só um carinho. Olha aqui, não é? Olha. Ó, ó, botar aqui. Mais. E esse aqui é do Chico. Ai. Deve ser uma camiseta. Ah, como sempre. Não tem outro. Ai, irada, que linda. Já parece com o Chico. Parece comigo? Não, parece que eu falei, azul. É Chico. Tem até uma abelha aqui. É, Chico. É, já por quê? Obrigado, Ana. Porque o azul ele suja menos. Eu acho que é branco, o Chico, sei lá. Não, eu sou que gracinha, cores. Gente, olha. Ninguém não, disse é que veio dentro do meu potinho. Eu gostei da peneirinha, cara. Tira o olho da minha peneira. Gente, pra quem já assistiu vários vídeos do Chico, esse cestinho aqui é da Dona Joana. Ela que faz, Dona Joana. Lá de São Luís do Paraitinga. Dona Joana, se tiver assistindo, a gente vai te procurar pra encomendar mais, porque a Alexandrina quer várias peneirinhas. Assim, ó, uma de cada tamanho. Que lindo, né? Olha que show. Amei. O capricho dela. Muito. Ah, ela é maravilhosa. Ai, e a bonequinha que ela fez. Eu dei pra minha madrasta e uma pra mãe do Chico. Bonequinha. Bota lá, depois a gente pega. Vamos lá. Ana, obrigado, viu? Nada. Nossa, não sei nem como agradecer. Não, eu que agradeço. Tanta coisa boa que você deu pra nós. Deu a roupa e deu o sabão de lavar. Fora a amizade, né, gente? A amizade é conta tudo, né? Bom, a primeira parte dos abraços é no sistema antigo. É assim, trabalha os braços. E na segunda parte... A gente descansa e dá um abraço concentrado no fim, tá bom? Isso. Bom, então, Salomão e sua esposa Conceição de São Lourenço da Mata, Pernambuco. Um abraço! Gustavo Lobo de Brasília, Distrito Federal. Um abraço! Silvia de Capelinha do São Caetano em Salvador. Um abraço! Todo baiano de Salvador. Fala baiana, fica alegre. Acorda. Maria Rita do Jardim São Vicente de São José dos Campos. Um abraço! Maria da Paz e Maria Bernadette de Pedra, Pernambuco. Um abraço! Edivaldo, Raimundinha e Breno de Rio Branco, Acre. Um abraço! José Carlos de Souza de Pinhais, região metropolitana de Curitiba, e Tereza Antunes de Souza do Fazendinha, em Curitiba. Um abraço! Emília e Márcio Cremona de Conservatória Valença, Rio de Janeiro. Um abraço! Angélica de Aracaju, Sergipe. Um abraço! Deuzeli dos Santos Soares de Guarapari, Espírito Santo. Um abraço! Nascimento e Nieta de Campo Grande, Rio de Janeiro. Um abraço! Marina Lixote do Rio de Janeiro. Um abraço! Selmo, Vera Lúcia e Ana Carolina de Vila Velha, Espírito Santo. Um abraço! Salmão Boanerges de Juazeiro, Ceará. Um abraço, Salmão. Acho que é Salomão, né? Não, mas eu vi, tá escrito Salmão. Salmão? Eu também fui perguntar pra ele, é. Gilcimar e Aline de Boston, Estados Unidos. Um abraço! Marcelo e Ana de Cuiabá, Mato Grosso. Um abraço! Joel e sua esposa Liliana de Vitória Régia, em Curitiba, Paraná. Um abraço! Pastor Flávio e Missionária Carmen de Joinville, Santa Catarina. Um abraço! Marta Pereira de Itaburaí, Rio de Janeiro. Um abraço! Rogério, Yara, Bianca, Alex, Giovana e Cleiton de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço! Rio de Janeiro. Valdir e Cida do Jabaquara, São Paulo. Um abraço! Rodrigo Moraes de Arco Verde, Pernambuco. Um abraço! Adilson, Nilson, o tio Barbudo e o Monsenhor Correia de Bragança Paulista, São Paulo. Um abraço! Bom, agora é os abraços que a Adriana anotou. Tá, tem um da Padovani também pra falar primeiro. Padovani. É.
Abraço para Silvana Rodrigues, Vitória e Vitor, Cleiton e o esposo de Caxias do Sul, Alexandra Montes Claros, Minas Gerais, Érica Venâncio e a Tereza, queridona Tereza de Portugal. É que me ligou hoje, um abraço para todos vocês e para Tereza de Portugal. Agora, o pessoal que pediu lá no vídeo, nos comentários do vídeo, e não dá para ser todo mundo, viu gente? Alguns só. Ébe Veronês, Santo Amaro, São Paulo. Edilene, Manaus. Ivone Pereira Batista, Sete Lagoas, Minas Gerais. Mari, Érica, Heloísa e Rafaele, de Curitiba, Paraná. Eunice Gomes Moreira e o marido, Roberto Ferreira, de Ferraz de Vasconcelos. Vera Lemes, Boston. Wellington, Jonatas e Luzia Alves. Severina Gomes, de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Marinalva, Itabuna, Bahia. Francelina Cruz, Boston. Sônia de Boa Vista, Roraima. Sandro, do Paraná. É Sandro Shell. Eu não lembro agora o que escrevi, enrolei. Shell, não sei. Tiago e Denise, São José dos Pinhais, Paraná. Graça, São Luís do Maranhão. Oba, estamos indo para lá. Viviane, Olinda, Pernambuco. Maria Luísa Soares, Espírito Santo. José Venâncio. Márcia Oliveira, Jundiaí. Terezinha Oliveira. Fabi, Bibi e Lavínia, de São Paulo. Maicon Luiz Miranda, de Timbó, Santa Catarina. Marise Carneiro, de Carpina, Pernambuco. Tiago, Marcela e Manuzinha, do Rio de Janeiro. Esther, Eurides e Bela, de São Carlos. Isal Fujita. Vovó Márcia, de Volta Redonda. Maria Conceição Araújo, Rio Branco, Acre. Adriana e Zé Maria, de Pirassununga. E Inayara e o pai dela, Danilo. Agora não lembro se é pai ou se é avô, acho que é o pai. A Inayara tem 4 anos e adora assistir os vídeos. Então pediu pra não esquecer, porque ela fica muito triste quando escuta o nome de um monte de gente e não escuta o nome dela. Ah, Inayara! Super beijo pra todos vocês! Um abraço! Um abraço a todos! Ai, concentrado! Yeah. Ô moçada, assim, ó, eu tô vendo assim, tem umas pessoas que não colocam a cidade nem o estado. É legal colocar. Porque daí identifica bem a pessoa, né? Senão vai pensar, não era pra mim, será que era pra mim? Então é legal botar a cidade e estado. Ó, e lembrar assim, quem já teve o nome contemplado, pra dar espaço pros outros. E quem não falei o nome dessa vez, continua pedindo, porque é um pouco de cada vez. Nesse vídeo teve quantos comentários? Mais de 1000. Mais de 1000 comentários, não dá pra dar os 1000 abraços aqui. Mas aos pouquinhos a gente vai dando. Tá bom, gente. E eu não vou mandar meus abraços hoje porque eu perdi minha caderno. Primeiro ela perde a cabeça, eu agora perdeu o caderno. Mas a semana que vem a gente vai estar fazendo mais vídeo, daí eu vou estar mandando meus abraços na hora que o Valdomiro estiver filmando. Daí depois eu mando os abraços, viu gente? Vocês não fiquem tristes com a Alexandrina, é que a Alexandrina tá ficando velha. E cada vez mais, ó. Tá tudo na mesma fase. Tudo no 60. Igual. Mês que vem já vou fazer 60 aí agora. Deus pertence a essa cabeça aqui, porque não sei não. Ela vai ficar mais acordada ou mais lerda? Não faz isso não. Passa um anjo e fala amém. Vai ter som não, hoje? Não vai, eu vou pegar lá. Você vai tocar sentada ou não? Não, vou tocar de pé, mas de uma pé. Só. Só o São João. Pode ficar de pé, pode dançar se quiser. Pode cantar, é pra repetir. Vamos lá. Ih, gente, é pra repetir. Meu São João abriu as portas do morro agora. Meu São João abriu as portas do morro agora. A chave ele pediu pra São Bento, São Benedito fez café pra senhoras, Santo Antônio fez um casamento e São Saulo tocou a viola. Meu Santo Antônio. O que que aconteceu? Minha garganta raspou. Quer água? Quer tomar um negócio? Vou pegar outro tom, eu quero água. Água. Nossa, raspou. Me dá água aí, mano. Sabor, água. Água, Valdomiro. Água pra cantora. Alexandrina, Você vai ter que me ajudar, gente. Vamos lá. Preciso o tempo todo. Cadê a água? Vamos lá. Já bem vindo. Valdomiro vai trazer água. Gente, eu não sei dançar essa música. Eu também não sei. Mas é só isso. Mas imagina, tem gelo, gente. Tem que ser sem gelo. Ela tá aí. É garganta.
pra São João. Ah, não tá gelada. Não precisa, não é pra ser gelada mesmo, não. É da pia. É que eles foram pegar gelada lá. É, da pia mesmo. Tá gelada aí que minha garganta fecha. Fecha não, garganta, pelo amor de Deus. Alexandrina. Alexandrina, você tem que aparecer. Aqui. Ah, é? É, lógico, amo, meu Deus. Agora mais do que nunca, vocês vão ter que mentir. Eu vou cantar com você também. Eu vou ajudar também. É, vamos lá. Meu São João abriu as portas do morro agora. Meu São João abriu as portas do morro agora. A chave ele pediu pra São Bento. São Benedito fez café pra senhora. Santo Antônio fez o casamento. E São Gonçalo tocou a viola. Café pra senhoras, Santo Antônio fez o casamento, e São Gonçalo tocou a viola. Meu São João, eu agora. Meu São João, abriu as portas do morro agora. Meu São João, abriu as portas do morro agora. Cadê a garganta? É. Nossa senhora. O que aconteceu com a sua garganta? E o Chico rasgou dessa vez? Não. Eu, sabe o que eu tô achando? Que esse meu mal-estar. É uma gripe. É uma gripe. Eu tava com febre ontem. Então é. E agora meu corpo tá doendo. Eu tô achando que é uma gripe que tá chegando. Deve ser uma gripe. E agora pegou a garganta. Mas daí você toma chá. Ai, eu vou tomar alho. E descansa. Boa alimentação. Nossa, e repouso. Senhora. Meu olho, eu cantava e vou sair. Agora eu vou sair. Mas valeu, né? Valeu. Lógico, mais que tivesse. Mais que tivesse. É, Alexandrina! Vai embora amanhã. Obrigada, meu amor. As irmãs índias. É mesmo, né? Não, mas não dá pra ver, né? Agora chama eu com a Alexandrina aqui, ó. Agora a Alexandrina filma eu com a Ana. Vamos lá. Obrigada, Chico. Vamos. Ela é muito legal. É nóis. É nóis.